ou menos com o Porto não presta. Formations! Stop their bombing operation! Caralho. Victory! Formations! Formations! Stop their bombing operation! Pain. Pain. Oh, não. Olha eu aqui em cima da varanda. Watch your formations. Hold points A and B. Só. Vou botar para aí para ver. Hurry! Qual? Essa merda já não funciona, moço. Vou meter a minha azul. Watch your formation. Olha agora. Hold points A and B. Caí abaixo. Eu sei, já ouvi, eu passei por eu, já disparei o tiro. Good job! Lá ligou o WAC, desconectou. WAC é desligado. Oh, já foi.